guess it's been a while since I fell in love. But after last time, don't wanna mess things up. You're so beautiful, and I can't deny. My heart is always with you, my head's always stuck in time. Love, let me go, cause I've been holding on for far too long. I've been fighting and keeping strong, now you just gotta let me go. Time, wash away every feeling that can cause me pain. Tudo bem com vocês, gente? Eu espero que sim. Vou iniciar mais um vídeo no canal e no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês, eu vou tentar fazer, comprar os materiais escolares dos meus três filhos, gastando o mínimo possível. Eu me dei um orçamento máximo de R$200 para três crianças. Será que eu consigo? Bora comigo nesse desafio, tá bom? Eu não sei se vou conseguir gravar pra vocês lá. Mas se eu conseguir gravar, mostrar valores, vocês vão acompanhando. Quem viu no último vídeo, viu que eu fui até tentar comprar aqui no meu bairro, mas estava muito caro, não tinha variedade, não tinha opção. Enfim, a Lívia vai para o primeiro ano, então a Lívia tem, né, tem uma quantidade maior de material para comprar. E eu espero que eu consiga superar e ir estourando o orçamento de R$200. Então, vocês vão nesse desafio comigo. Eu espero que vocês gostem. Não esquece de já deixar like no vídeo, se inscrever no canal, ativar as notificações, me seguir lá no Instagram, porque lá tô sempre pertinho de vocês. Então, bora lá. Gente, primeira loja. Como é que chama aqui? Lojas Mel. Ó. O estojo tá, tipo, parecido com o que eu vi ontem lá no shopping, lá no, na loja que tem. Mas eu não achei nenhum com a cara da Lívia. Mochila aqui tem mais opções, ó. Mas também tá 150, 129. A meta é gastar R$200. Hoje a Fran tá comigo. Já economizei, gente, nos cadernos da Lívia, porque ela trouxe pra Lívia, né, algumas coisinhas, então já economizamos. Vou ver caderno para as crianças, mas acho que material escolar acho que é só nessa parte da frente, né? Estão pesquisando mochila aqui. Essa aqui é uma lojinha japonês. Esse kit aqui, com a lancheira, a mochila e o estojo, valeu, Fran, tá por R$98, até agora é a mais barata. Numa outra loja, só com material mais inferior. Na outra loja que a gente foi, tava 110, mas é um material achei um pouco melhor. Então, estamos aqui na impermeável, ó. Estamos aqui na busca. É, aqui é... rasgou, né? Olhou, rasgou. Mas... vamos ver se eu acho mais... qualquer coisa eu compro lá na outra. Mas tá bom. Já fiquei feliz. Já achei um trio por 100, por menos de 100. Pra comer, porque eu ainda não comi. E também não comprei nada. Então, a gente vai comer pra poder voltar comprando todas as coisas. Abaixo. Ah, nós não fomos nessas lojinhas aqui, ó. Aproveitar que tá aqui, né? Em duas que tem aqui. A Fran tá me mostrando as lojas, porque sou uma pessoa que mora em Campinas, mas eu conheço só 3 de maio. Entendeu? Então, assim, eu vou ali onde é específico. Então, eu vou comer. Depois eu mostro pra vocês. Achamos uma loja, acho que chama Minha Amor, né? Que achamos uma mochila... não, foi no Barracão. No Barracão, a mochila tá por R$80, R$67. Então, lugar mais barato, mas é só a mochila. Aí, numa loja japonesa que a gente viu, acho que compensou mais, porque vem a mochila, a lancheira e o estojo por 110. E aí, fazendo as contas, comprando a mochila até comprar o estojo, acaba saindo o mesmo valor. Então, ela vai ganhar praticamente uma lancheira a mais, né? E é isso. Então, depois eu mostro pra vocês. Comi agora. Gente, eu acabei de chegar e eu vou mostrar tudo pra vocês que eu comprei, tá bom? Não consegui ficar gravando loja por loja, porque tá chovendo hoje, né? E tava até bem, meio que movimentadas as lojas, né? Devido ao começo das aulas. Mas agora a gente vai conferir se eu consegui gastar no máximo do limite que eu tinha imposto, que era R$200, gente. Será que eu consegui? Bora lá conferir que eu vou mostrar tudo que eu comprei pra vocês. Bom, gente, já me posicionei aqui e agora eu vou mostrar pra vocês as coisas que eu comprei. Como eu falei pra vocês, tem coisas que eu comprei e tem coisas que a minha amiga Fran, que vocês viram no vídeo, me deu. Então, sobrou do filho dela lá e aí ela dividiu comigo, então eu já economizei bastante, tá bom? Bom, gente, eu vou começar mostrando a mochila. Gente, eu andei
o centro de Campinas todo atrás dessa mochila. Eu cheguei no centro, era 9 horas em ponto. Então, encontrei com a minha amiga Fran lá e a gente foi praticamente em todas as lojas possíveis do centro. Então, a gente andou. O ideal é você pechinchar, você cotar, porque se eu tivesse comprado ontem lá na loja que tem, que eu tinha ido, eu teria me arrependido. O centro tem muitas opções. O que acontece é que eu tava tentando achar uma bolsa boa com preço mais em conta. Porque, né, eu quero que essa bolsa dure pelo menos uns 2 anos. Então, a Lívia, eu já tirei o material aqui pra eles verem, né? Porque a gente chega com as coisas e ficam eufórico. Então, já deixei eles verem pra eu poder gravar tranquila, tá? Então, eu vou mostrar a bolsa pra vocês. É, eu tenho nota de algumas coisas, outras não. Porque as coisas que eu não tenho nota é que eu comprei na loja de japonês. Então, eles não dão nota fiscal lá, né? Mas, enfim, vamos começar pela bolsa, gente. Eu mandei várias opções. Eu fui na loja do... A loja que eu achei mais barata a bolsa foi na loja do Barracão, que tinha mochilas de rodinha a partir de R$67. Teve uma loja de japonês que a gente foi também, que a mochila era R$50, mas só tinha 2 estampas. E o restante estava tudo acima de 100. Teve uma loja que a gente foi, e acho que uma das primeiras, a gente foi na loja, tava o kit da mochila de rodinha com a lancheira e mais o estojo por 110. E aí eu resolvi não levar, falei, não, vou cotar em outro lugar. A gente cotou, andamos todo centro, aí paramos pra comer. Depois, quando a gente voltou pra buscar, tinha acabado de aumentar o preço pra 150. Então, fica a lição aí, né? Porque eu teria trazido 3 peças por 110. Né? Então, que os preços estavam todos 150. Aí, quando a gente voltou, já tinha subido o preço. Mas, enfim. Essa mochila aqui que eu comprei pra Lívia, gente, olha só. Ela é da... É Princesa Elida, né? A Lívia que escolheu, eu mandei foto pra ela. E aí, ela escolheu... Eu achei que ela fosse querer cor de rosa, né? Porque eu tava atrás de mochila rosa. E aí, ela escolheu essa. Eu até me surpreendi. Então, ela queria... Porque ela queria muito uma mochila da Frozen. Essa é uma... Eu vou colocar que é uma imitação, né? Mas... A qualidade é muito boa pelo preço que eu paguei, tá? Ó, aqui tá R$99 o valor. Porém, quando chegou no caixa, ela teve desconto. Aí saiu por R$89. Geralmente as bolsas que eu tava vendo tava R$100, mas às vezes era um bolso só. Aqui são 3 bolsos, gente. 3 bolsos. Ó, tem essa parte aqui de fora, ó. O material é bom, eu gostei. Aí tem essa outra parte aqui também, ó. Grande. E a parte... Tem 2 bolsinhos laterais. Pra mim, assim, quanto mais bolso, melhor. E tem essa parte de dentro aqui, ó. Que ela é bem grandona, bem funda. E, gente, foi R$89. Vou mostrar pra vocês a notinha. Ó. Gente, tá barulho, porque a gente fala que vai gravar, pronto, né? Começa. Ó. R$89. R$89, acho que dá pra vocês verem aqui, né? Teve um desconto de R$10, o valor dela era R$90, R$99, e aí saiu por R$89. Então, eu gostei, chegou no caixa, fiquei super feliz, porque me surpreendeu. Então, eu amei a bolsa, material resistente, eu acho que a Lívia vai gostar. Aqui a rodinha, ela é rodinha em gel, ó. E aqui ela tem essa partezinha de suporte, tem uma partezinha alta, né? Enfim, falei pra Lívia cuidar, porque essa bolsa ela vai usar 2 anos, esse ano e outro. Porque, gente, como tá cara as coisas, misericórdia. E a minha meta, como eu falei pra vocês no começo, era gastar no máximo R$200 de materiais com os 3 filhos, tá? Aí eu vou explicar pra vocês depois algumas coisas que eu não comprei, porque eu já tinha em casa, tá bom? Então, eu vou aqui começar com os cadernos. A loja que eu achei que tem mais variedade e o preço melhor é na loja Mi Amor, que foi onde a gente comprou os cadernos. Aí, ó, eu paguei R$17,99 nesse caderno aqui, ó. Esse aqui é o caderno do Juan. Ele é 15 matérias. O de 10 matérias, gente, tava saindo praticamente o mesmo valor, mas a diferença é que o de 10 matérias era mais bonitinho, da Tilibra, então era mais enfeitado. Esse daqui, a marca é da Jandaia. E foi R$17,99, mas também tem adesivo, tá vendo, ó? Eu achei ele bem bonitinho, é bem básico. O Juan, ó, mas ele ainda tem a folha cheia de frescura, mas o Juan é super de boa. O Juan, ele é tranquilo com essas coisas, tá vendo, ó? E foi R$17,99.
Eu achei legal porque eu ia ter que comprar dois cadernos de 10 matérias. O de 20 matérias estava R$ 40, então não compensou. Eu acho que esse aqui por enquanto dá. Que eu não sei como vai ficar as coisas, né? Por conta dessa nova. Já que pelo menos aqui onde eu moro já tá diminuindo as capacidades das pessoas nos lugares. O da Manu foi o mesmo. O da Manu foi R$ 16,99. Foi R$ 1 mais barato. E foi ela que escolheu também. Mandei a foto da capa para ela escolher, ó. Também tem adesivos. Olha só, achei bem bonitinho. Cadê a parte do adesivo aqui? Ó, bem bonitinho. E a folha também é toda enfeitada, ó. Que bom. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, gente. Opa. Ó, a folha toda enfeitada, tá vendo, ó? Então, achei legal. Gente, vocês vão ouvir barulho porque a molecada tá aqui, tá? Hoje começava as aulas, porém eu não mandei pra escola porque eu não consegui achar material ontem. Então, hoje vocês vão ouvir barulho deles aí. Então é isso, tá? R$ 16,99, 15 matérias, 200 folhas, 300 folhas. Eu achei que compensou, tá? Então o preço você tem que fazer bem as contas, porque tem caderno que parece que é barato, mas aí você vai ver 160 folhas, enfim, é só pela capa mesmo. Então eu fui mais pela quantidade de matérias e folha, porque economiza pra mim, né? Eu menos caderno eu tenho que comprar. Aí eu comprei também para Lívia um caderno de desenho, ó, esse da Marshall Urso. Gente, eu achei lindo, é capa dura e eu paguei R$ 9,99 aqui, ó. Acho que vocês conseguem ver aí, né? Eu tô gravando com a câmera frontal, então ela não foca. Mas foi nove, não, foi R$ 10 esse caderno aqui, capa dura. Ó, ainda vem até um desenho aqui, ó, para ela poder colorir, ó, a primeira capa, tá vendo, ó? Então foi o lugar mais barato que eu achei, loja Mi Amor em Campinas, tá? R$ 10, 96 folhas, então acho bem bacana. Que mais? Aí, gente, eu comprei. Comprei essas etiquetas aqui para colocar nome nas coisas da Lívia, né? Primeiro ano a gente sabe que perde muitas coisas, então eu sei que material no primeiro ano é um dinheiro que a gente literalmente joga fora porque a criança tá acostumando com aquela, né, cuidar do seu material. Na creche a professora que entrega os potinhos, tira os potinhos, mas aí foi R$ 2 cada, ó, foi R$ 2 cada. Aí eu comprei só dois, então aí eu vou cortar para colocar nos lápis as coisas, para evitar que perca, né? Comprei essa toalhinha para ela para levar na escola, ó, é bom ter, né? Essa é da Frozen e essa daqui, gente, isso daqui fugindo fora do material, tá? Mas aí eu comprei, foi nessa loja Godiva, é uma loja de japonês, foi R$ 5. Eu achei bem bonitinho, ó. Comprei na estampinha azul para combinar com a bolsa, tá vendo? Comprei também, gente, canetinha para Lívia só, porque os mais velhos não fazem questão, então eles não ligam para canetinha, só com o lápis de cor eu já vou explicar para vocês, mas aí de comprar mesmo eu comprei para Lívia, tá? Ó. Foi R$ 7. Comprei canetinha básica mesmo, a mais baratinha que tinha nessa loja Godiva, tá bom? E que mais que eu comprei pra Lívia? Nessa loja Godiva ainda, gente, eu comprei lápis de cor. Foi R$ 8 essa caixinha. Eu comprei só com 12 mesmo, não precisa de muita frescura, de 24 cores não, porque é só pra pintar mesmo na aula de artes. E é o suficiente, não precisa de 24 cor não, que, né, a escola não exige. Eu não sei se a escola vai dar kit escolar, então assim, eu já quis me resguardar. Se der kit escolar, melhor, porque eu deixo guardado, né, que eu faço isso. Tanto que caneta, lápis de escrever, borracha, apontador eu não comprei porque eu tenho aqui, gente, de kits que já foram que o governo deu e eu já fui armazenando, tá bom? Aí eu comprei uma tesourinha pra Lívia, foi R$ 3,50. Acho que não vai dar pra vocês, acho que dá pra vocês verem aí, né? Foi R$ 3,50, ó. Comprei na loja Vitória Presente. Tudo loja japonês, gente. Essas que eu tô falando agora. O apontador dela, deixa eu ver quanto que foi. Foi R$ 2,99. R$ 2,99 eu comprei rosinha. Só comprei pra ela também. Né? Porque eu achei que essa caixinha é maior. E, gente, comprei esse caderno da Barbie. R$ 5,90, que é um caderno de recado, tá? Então, ó, vamos lá fazer as contas. Na loja Estrela do Lar, eu comprei só a mochila, que saiu de 99 por 89. E na loja Mi Amor, eu gastei 53,86, tá? Acho que dá pra vocês verem aí.
Tá bem aqui, gente. Eu vou colocar o valor na tela aí, mas só para vocês acompanharem. Foi R$ 53,86, tá? Eu gastei. Então, eu vou colocando vou fazer a soma no final do vídeo, beleza? Então, aí, guarda aí. 89 mais R$ 53,86, tá? Eu comprei, gente, que mais? Eu comprei esse post-it aqui para Manu, para fazer divisão de matérias. Foi R$ 5, né? Na lojinha de japonês. E comprei também para Lívia essa cola. É R$ 2,50. Eu comprei nesse tom para combinar com a mochila dela, ó. Cola bastão. Preferi essa porque faz menos sujeira, gente. Porque eu lembro quando eu era mais nova, quando eu era criança, meu estojo ficava uma nojeira. Porque vazava a cola, virou uma anarquia. Aí eu comprei esse lápis da Barbie pra Lívia, ó. Foi R$ 1, R$ 1,90. Eu não tenho a nota desse porque esse foi na loja japonesa, mas acho que foi R$ 1. Ele é da Barbie, bonitinho. E que mais? Comprei um branquinho pra Manu, porque o rum ainda tem. Foi R$ 4. E ainda deu pra comprar um lacinho de cabelo pra Lívia, gente. Que ela gosta de fazer penteado, né? Pra ir na escola. E ela tá sem lacinho, sem essas coisas. Então eu preciso começar a reabastecer. Aí foi R$ 6 nessa Vitória Presentes. Comprei lacinhos também. Estojo, gente. Foi uma luta pra achar, gente. Como tá caro. Não tinha estojo barato. Os estojos baratos que tinha era muito feio. Eu comprei esse ainda porque não tinha mais como eu andar. E como eu tinha colocado meu orçamento máximo R$ 200, eu não ia ultrapassar o orçamento para comprar um estojo bonito para a primeira série, né? Então eu achei aí na loja de japonês o mais barato, mais ou menos assim, até que ele é bonitinho. E paguei R$ 20 no estojo, na Vitória Presentes também, loja de japonês. E foi esse aqui da Masha, ó. Eu comprei porque combina com caderno e a Lívia amou. Eu queria achar num tom azul, tipo, pra combinar com a bolsa, mas não tinha. Eu já tava cansada, não ia ficar andando pra procurar um estojo por conta de cor, né? E aí, ó, ele tem duas divisórias. Pra mim, eu acho que é o suficiente, tá vendo? Pra ela também. E eu achei legal. O material dele é bom, ó. Ele é impermeável, então ela amou. O que importa é que ela gostou. Foi R$ 20. E, gente, por último que eu comprei foi essa máscara pra ela, ó. Vem 10 máscaras, foi R$ 10. Essa desenhadinha infantil, né? Dá pra ela levar na escola e tudo mais, né? Ela vai com uma de pano, mas é bom ter uma pra trocar e coloca essa descartável. É sempre bom deixar na bolsa. E aí foi R$ 10, gente. E o total que eu gastei nas lojinhas, eu vou somar aqui e já volto pra falar pra vocês. Bom, gente, eu levei 200, eu levei na verdade R$ 300, tá? Eu levei 100 a mais, mas eu sou muito controlada. Então, dos R$ 200 sobrou dois, deixa eu ver, fazer as contas. 50, 60, 2,75, gente. Então, eu consegui gastar com certinho o valor que eu tinha estipulado. E ainda sobrou 2,75. Então, o valor total das compras foi R$ 197,25, gente. Eu não sei como, eu não trouxe tanta coisa, tá bom? Essas coisas foram as que eu comprei, mas aí a Fran, minha amiga, me deu alguns materiais que era do filhinho dela, né, que sobrou lá. E eu vou mostrar pra vocês, tá? Então, o que eu vou mostrar pra vocês agora foi coisas que eu ganhei da Fran. Então, vocês podem ver que eu não comprei caneta, eu não comprei lápis de escrever, porque eu ganhei. A Fran me deu algumas coisas e eu tenho uma caixa cheia. Depois eu mostro pra vocês, tá bom? Então, ó. Aí a Fran me deu quatro cadernos desses de brochura. Quatro cadernos desses de brochura, tá vendo que isso que o governo dá? Então eu não vou, não comprei. Gente, é primeiro ano, ela vai usar assim mesmo. Vou colocar nome. O máximo que eu vou fazer depois é comprar um papel contact bonitinho e envelopar o caderno. Mas aí, ó, pra que que eu vou comprar um caderno só porque tem capa bonita, sendo que eu ganhei, né? E que criança nem usa tanta coisa assim no primeiro ano. Então, são quatro cadernos que eu ganhei. Aí ela deu duas colas bastão. Aí vai ficar um pra Manu, um pro Juan. Gente, adoro quando eu economizo. Deu duas caixinhas de lápis. Ficou um pra Manu e um pro Juan. Deu três borrachas. Então, fica uma pra Manu, um pro Juan e um pra Lívia. E, gente, ela deu quatro lápis desse de escrever, tá?
4 lápis de escrever. Eu dei um pra Manu, um pro Juan, um pra Lívia e o outro ainda sobrou. E essas duas caixinhas de giz de cera, que não usa na escola, né? Não usa. E foi isso, gente. Consegui comprar o material das crianças com menos de R$200. Vocês gostaram do desafio? Comenta aqui o que vocês acharam dos valores, vocês acharam que tá caro? Quanto tá na cidade de vocês? Quero saber qual o valor que tá por aí. Eu fiquei horrorizada de ver o valor das coisas, gente, porque eu não lembrava que as coisas eram tão caras desse jeito. Eu fiquei, assim, de boca aberta. E é isso, gente. Vou encerrando o vídeo aqui com vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar like no vídeo, se inscrever no canal, ativar as notificações, tá bom? Me seguir lá no Instagram, porque lá tô sempre compartilhando com vocês em tempo real, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Tchau, tchau, fui!